Eu sou um pecador? Nunca fui preso pela polícia. Eu nunca fui condenado à prisão. Por que sou um pecador? Quando uma pessoa viola a lei, ela será presa. Mas a definição de pecado mencionada na Bíblia é diferente. Não é definido pela lei de nenhum governo, mas pelo padrão de Deus. Deus governa o mundo com amor e justiça. Na Bíblia, ele deu a lei. Mas para aqueles sem lei, Deus lhes deu um coração para distinguir o certo do errado. Sua consciência dá testemunho. Quando fazemos o que sabemos que é errado, vamos contra nossa consciência. Isso é pecado. Da mesma forma, quando sabemos o que é certo, mas não o fazemos, violamos o princípio do amor. Isso também é pecado. Deus faz julgamento não apenas de acordo com nossas ações externas, mas também de acordo com nossa motivação. Por exemplo, quando odiamos alguém, mesmo que não o tenhamos assassinado fisicamente, ainda estamos sujeitos a julgamento. Quando somos tentados e atraídos por nossos próprios desejos da carne, ao invés de resistir às tentações, nós as aceitamos. Portanto, agimos de acordo com os pensamentos malvados da nossa mente. Como resultado, caímos em pecado. Uma vez que cometemos pecado, nos tornamos mais fracos. Podemos falhar repetidamente e assim nos tornamos escravos do pecado. Então quer dizer que não é que não sejamos bons, mas somos afetados pelo ambiente e pelas pessoas ao nosso redor? As pessoas ao nosso redor e o ambiente corrompido nos afetarão, mas não podemos usar isso como desculpas. Pecamos porque somos fracos e cedemos ao pecado. Temos que arcar com a nossa própria responsabilidade pelo pecado. Aqueles que fazem armadilhas e tentam outros carregam um pecado maior. Por que somos tão fracos? É porque nossos ancestrais cometeram um pecado? E nós herdamos da natureza pecaminosa? Somos capazes de vencer o pecado? Os pecados que nossos ancestrais cometeram realmente nos afetam muito, mas Deus é justo. Não precisamos carregar as punições pelos pecados dos nossos pais. O pecado não é uma substância. Não pode ser transmitida dos pais para os filhos para torná-los uma máquina pecadora. Deus nos recompensará de acordo com o que fizemos. Cada um de nós precisa enfrentar o justo julgamento de Deus. Depois de pecarmos, podemos fazer boas obras para retribuir? É certo fazer boas obras, mas a boa obra não pode compensar pelo pecado. Na verdade, não podemos vencer o pecado por nós mesmos. Podemos ter empatia pelos outros e, às vezes, ajudar as pessoas, mas não somos capazes de nos restringir. Não queremos ser egoístas, gananciosos, perder a calma e assim por diante, mas temos feito essas coisas de tempos em tempos. Então, o que podemos fazer? Não queremos pecar. Temos um coração que quer se arrepender do pecado. Ao mesmo tempo, precisamos pedir a ajuda de Deus. Deus já nos preparou a salvação, que pode nos salvar do castigo do pecado. Deus enviou seu filho para se tornar um homem. Seu nome é Jesus, e ele é o Salvador de toda a humanidade. Seu nome Jesus significa que ele salvará seu povo de seus pecados. Deus não pode simplesmente perdoar nossos pecados sem nenhuma punição. Quando o Senhor Jesus se tornou o Cordeiro de Deus para se sacrificar pelos nossos pecados, ele foi castigado. Para carregar o castigo dos nossos pecados, ele foi pregado na cruz. O corpo do Senhor foi gravemente ferido. Ele suportou toda a vergonha. Ele foi abandonado e castigado por Deus. A partir disso, sabemos que a consequência do pecado é realmente terrível. O Senhor Jesus ressuscitou dentre os mortos no terceiro dia. Ele é o Salvador ressuscitado. Com sua companhia e sua ajuda, podemos vencer os pecados e as tentações.
O Senhor Jesus resolveu completamente os problemas do pecado. Se aceitarmos o Senhor Jesus como nosso Salvador, todos os nossos pecados serão perdoados. Você está disposto a aceitar o Senhor Jesus como seu Salvador e deixá-lo resolver seus problemas dos pecados? Queria ficar preso, mas tentações me prenderam. Não queria falhar e cair, mas estava fraco. Sem correntes físicas, preso por pecado. Salvar.